nosso doce de mamão com coco, barulhinho de chuva, tá uma chuvinha boa aqui hoje. Olá, galerinha, eu sou a Lucinha e esse é o canal Lucinha Caiçara. Muito obrigada por vocês estarem aqui. Já deixa o joinha e vamos acompanhar hoje o processo de um doce de mamão, que já é uma tradição em nossa família. Vamos ver como é que ficou e se vocês forem gostando, já vão aí dando o nosso joinha. Muito obrigada. Nosso pezinho de mamão, olha aqui, ó, é daqui que vai sair nossa receitinha de hoje. Vamos fazer então o doce de mamão. Mamão é claro, né? Os ingredientes. O mamão é um mamão pequeno, um copo de coco ralado. Se você não tiver o coco ralado natural, pode usar um pacotinho. Não vai ser a mesma coisa, né? Canela em pau, cravo da Índia. Vou colocar uma porçãozinha, uma colher de chá, mais ou menos. E um copo, aliás, 3 copos de açúcar, sendo que um a gente vai fazer douradinho. Aí vocês acompanham. O mamão a gente vai cortar, descascar e picar. Eu vou cortar o mamão. Eu abro ele primeiro antes de cascar, que fica mais fácil, porque aí você tira o leite. Ele desprende um leite muito forte, uma cola, e tira a semente. Aí fica mais fácil de cortar, ó. Esse nem tem semente, de tão verdinho que é, reparem, bem verdinho, sem semente. Aí eu vou lavar para escorrer este leite aqui, ó, que ele solta, é uma espécie de uma leite gelatinoso. E vou descascar, ó, descascar. E aí nós vamos picar no master, porque mesmo ele sendo pequenininho, picando, eu vou fazer ele de tirinhas no master, fica mais legal. Cortamos o mamão assim em tiras para ficar mais fácil de colocar no master, né? Porque a gente coloca aqui no master para poder ralar, e se não tiver em tiras fica difícil. Vou passar aqui. Olha que beleza que ficou, ó, tudo as tirinhas. A gente vai dar uma escaldadinha rapidinho na água que eu já coloquei ali para ferver. Aqui a panela com aproximadamente 800 ml de água. Deixei ferver, coloquei o mamão já trituradinho aí. Aí eu deixo por uns 2 minutos só, ó, só para subir um pouco a fervura, para tirar esse leite. Aí agora 2 minutos já vou coar no coador de arroz e a gente começa o processo do doce. Põe a panela no fogo, deixa esquentar um pouco. Aí você vem com 1 copo de açúcar para deixar esse açúcar caramelar. Quando ele estiver bem caramelado é que a gente vai colocar o mamão. Aí o açúcar caramelou, vai colocar o mamão. Colocar o mamão, pegar a cor. Depois que ele pegar a cor, aí a gente coloca o coco e a canela, cravo e o restante do açúcar. Passaram 5 minutinhos e o mamão tá bem coradinho, estão vendo? Agora a gente vai colocar o cravo e a canela, os outros 2 copos de açúcar. Agora a gente vai deixar, vai mexer tudo isso e vai deixar por mais uns 10 minutos. Aí, galerinha, já mexi bem. Vou deixar por uns 10 minutos em fogo baixo até dar o ponto. Vai ficar um caldo bem grosso com as tirinhas do mamão e do coco aí bem salientes. Pronto, galerinha. Já passaram os 10 minutos. Veja que o doce está se desprendendo, ó, do fundo da panela. Ó, se passa, ó, tá limpinho. Tá pronto. Só desligar, deixar esfriar. Aí eu vou mostrar pra vocês na hora da prova. Olha que chuvinha boa. Olha aí, olha isso. Prontinho, maravilhoso.
Agora é só provar. Gostou do vídeo? Deixe seu like. Não é inscrito? Se inscreva para nos ajudar o canal a crescer. Ative o sininho para receber as nossas notificações. Olha isso aqui. Agora é só comer, tá muito gostoso. Muito obrigada a todos. Até o próximo vídeo.